Oi, galerinhas, bem-vindos ao nosso canal. Eu sou Kenzie. E eu sou Kid. E hoje nós vamos abrir fábrica de slime. E é muito legal. E tem esse sacolinha que tem slime. É slime surprise, galerinha. Vem uma sacolinha que se chama blind surprise, né? Que é uma sacolinha que você não sabe o que tá dentro. Misteriosa, igual... Só precisa pôr água. É verdade, só água. Isso vai ser muito legal. Eu já tenho até medo da bagunça. Então, vamos nessa. E se você quer assistir mais vídeos, Tem que deixar seu like, se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Então, vamos nessa. Vou abrir. enquanto elas vão abrindo essa caixa de slime, e eu vou mostrar pra vocês que o castelo tem crescido. Olha lá o tamanho do castelo da LOL. Como ele tá lindo. Vou puxar o zoom pra vocês verem. Ali tem confere pop, tem pets, tem série glitter que está quase completa. Tem outras e outras mais. Então vamos que vamos. Nós já montamos a fábrica e assim como que ficou, muito bonito. E agora nós vamos fazer o slime. Kenzie, pega uma cor. Qual cor que você quer, Kenzie? Já sei. Qual cor? Aqui. Purple. Ok. E agora vamos pôr aqui dentro. I'm gonna mix it. Mostrar pra galerinha como isso é legal. Olha lá, galerinha, coloca a cor, saquinho todo. Segundo passo. Segundo passo é para pôr o glitter. Qual cor? Pink. Então, É só um pouquinho, hein? só um pouquinho. Aí tá bom. Terceiro passo. Ainda não, Kenzie. É pra pôr a água. Esse slime vai ser da Kenzie. Até a linha. Aí. Agora tampa. Bem tampado. Olha lá, galerinha. Agora a Kenzie vai mexer. Uhul! Tira a mãozinha da frente pro pessoal ver, Kenzie. Dá pra... Tira a mãozinha, Kenzie, da frente aí. Deixa... Vai, mexe. Olha aí, galerinha, como fica. Mexe pra fazer esse slime. Uhul! Vai mexendo. Mexe pra um lado e pro outro, Kenzie. Pra um lado e pro outro, Kenzie. Isso, Kenzie. Mexe, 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 que é bom. Tá virando slime. Olha, galerinha. O slime está ficando pronto. Uau! O carro. E aí? O que vocês estão achando? Eu acho que tá dando certo. Agora é com a pazinha, né? Uhum. Oh my God.
acho que tem que pôr mais um. Acho que não, hein? E aí, gente? Virou slime. Virou slime? Yeah. Uhul! Então vou tirar agora. Coloca no pot. Olha! Virou slime! Kenzie, brinca. Que slime lindo! Agora é só colocar no potinho e colocar o adesivo. Yay! Que legal, galerinha. Deu certo. Qual adesivinho que você quer, Kenzie? O do unicórnio. Não, adesivo pra colocar no... É tudo slime. O sticker pra colocar no slime, no capa. Então veio uma cartelinha cheia de sticker pra colocar no capa. É, tá vendo? Aí você coloca, depois coloca o nome. Que legal, Kenzie. Estica seu slime para o pessoal ver, Kenzie. Que legal, gente. Estica. Faz assim. Uau. Uau, uau. E agora vamos fazer um pra Kimberly? Yeah! Sim. Então coloca seu slime dentro do seu potinho. ficar Tampa. Tem tampinha? Tem Tem. as tampinhas. Que linda. E agora eu vou fazer o meu. Uhul. Então, eu vou fazer o meu azul. Eu vou pôr 2 aqui dentro. Tenta com mexer bastante, coloca um pouquinho menos de água pra ver. Glitter in my hand. O glitter, Kenzie. E agora eu vou pôr gold. Go. Uma purpurina, um glitter dourado. Oh my god. It's gonna be so pretty. It's gonna be like E agora slime. eu vou pôr água. E esse tanto. Só que- E mexe, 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 mexe sem parar. Minha slime é muito bom. Vai mostrando pra galerinha sua slime, Kenzie, enquanto a Kimberly faz o dela. Tá esticando ela. Glitter in my hand. I'm glitterio. Tá, sua mãozinha cheia de glitter. E a Kimberly tá que mexe, hein? Essa máquina é tudo de bom, eu gostei bastante. Oh my goodness. Sua mão tá cheia de brilho, Kenzie? Agora eu vou tirar e eu vou... E aí, Kenzie? Kim, como é que tá aí? Eu acho que tem que... Eu acho que tem que pôr um outro. Um outro pacotinho? Uhum. Então coloca um outro e põe um pouquinho mais de água, né? Que você pôs menos. Uhum. Quem faz isso? Quem fez? E agora eu vou pôr... O slime tá dando pum. Só um pouquinho. Aí. Você pode mexer com a colherzinha mesmo. Olha, tá formando slime, galerinha. Olha lá, galerinha.
Tá virando. Uhul! Gente, o melhor de tudo é que tem o saquinho surpresa, que vem um slime surpresa, que você precisa somente adicionar água. É muito legal. E aqui, tá formando? Um pouquinho. Eu acho que eu tenho que pegar um pouquinho mais desse daqui, ó. Ah, você não tinha colocado tudo, não? Então a gente coloca e vamos ativar isso aí. Vamos que vamos fazer slime, gente. Uau, tá virando. Uau. Uau. Ih, galerinha. Levanta a colherzinha pro pessoal ver. Puxa aí o slime, levanta a colherzinha. Uhul, tá formando. Uau. Galerinha, que legal. Olha, desses brinquedos de slime, esse foi o brinquedo mais legal de slime, né, Kim? Yeah. Foi bem legal, uma fábrica de slime. Que legal esse brinquedo. Super recomendo para as mamães. Eu como mamãe, eu achei bem prático, porque não leva aquele monte de coisinha que tem que ficar comprando pra ativador, isso e aquilo. Porque você só tem que colocar água. Tudo já vem. Olha isso, que legal. Esse fica muito bom. Mine is not stretchy. Is yours stretchy? Uhum. Let me see. Mine is not. O da 15 eu acho que colocou muito pó. Ele não ficou muito. Ele ficou macinho. Eu acho que é porque ela deixou um pouquinho. Uau, galinha. Ficou muito legal. Uau! E agora eu vou pôr dentro do meu potinho. E eu pegar o resto daqui pra fazer o outro. Eu também vou fazer. Coloca dentro do seu potinho o restante. Ui. E vamos fazer mais. Então, Agora não, né, agora gente? não. Agora não. Então, se vocês gostaram, por favor, deixe seu like e se inscreva no nosso canal e ative o sininho. E aí, galerinha, no próximo vídeo vai ter as sacolinhas misteriosas de slime pra você ver o que vem em cada sacolinha. Vai É ser muito legal. Traz a caixinha aqui para o pessoal ver. Vou mostrar aqui para o pessoal ver. Aqui, chega aqui, 15. A fábrica como é. Olha, gente, é lindo, lindo, lindo. Eu amei. Amei, amei, amei. Então tá bom, galera. É isso aí, ó. Slime Factory. Fábrica de slime. É isso aí. Beijo, beijo, beijo. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Mua!